Olá a todos, bem-vindos de volta ao canal. Hoje vamos falar sobre uma verdadeira dor de cabeça que podem encontrar com o vosso carro. O código de erro P03665. Este pequeno problema pode causar todo o tipo de chatices, desde ralente instável até o motor nem sequer pegar. Significa que há algo de errado com o circuito do sensor de posição da árvore de cames, especificamente no banco 1. Vamos analisar o que causa este código de erro, como diagnosticá-lo e, o mais importante, como corrigi-lo. Então, vocês estão a conduzir na estrada, na vossa vida, quando de repente aquela temida luz de verificação do motor aparece no vosso painel. Levam o carro ao mecânico e ele atira-vos com aquela frase assustadora: tem um código P03665. O que é que isso significa? Bem, esse código é como a maneira do vosso carro dizer: olá, algo não está certo com o circuito do sensor de posição da árvore de cames no banco 1. Quando este sensor avariado é como tentar tocar piano com luvas de forno, nada vai funcionar bem. Pode levar a todo o tipo de problemas: redução do consumo de combustível, perda de potência e até danos no vosso conversor catalítico. Agora, existem algumas coisas diferentes que podem fazer com que este código P03N65 apareça. O culpado mais comum é um sensor de posição da árvore de cames avariado. Estes sensores são como os olhos do vosso motor. Eles dizem ao computador o que está a acontecer dentro daqueles cilindros. Mas, como qualquer outro sensor, eles podem desgastar-se com o tempo ou ficar sujos com óleo e pó. Às vezes, o problema está na cablagem. Uma ligação solta, um fio desgastado ou até um ruidor a mastigar a vossa cablagem pode causar todo o tipo de problemas elétricos. E, finalmente, também podem ter um problema com a vossa correia ou corrente de distribuição. Se estas estiverem esticadas ou gastas, pode alterar a sincronização do vosso motor, levando àquele temido código P03605. Muito bem, vamos falar sobre este sensor de posição da árvore de cames. É um dispositivo bastante simples, mas desempenha um papel crucial para manter o vosso motor a funcionar sem problemas. Normalmente está localizado na cabeça do cilindro perto da árvore de cames e usa um ímã e um sensor de efeito Hall para detectar a posição da árvore de cames. Os sintomas de um sensor de posição da árvore de cames avariado podem incluir ralente irregular, hesitação do motor, consumo de combustível reduzido e até paragem do motor. Agora, digamos que o vosso sensor de posição da árvore de cames está bom. Bem, a próxima coisa que devem verificar é a cablagem. Com o tempo, os fios que vão e vêm do sensor podem ficar danificados ou corroídos. Isso pode causar uma quebra no circuito, impedindo o sensor de enviar um sinal para a ECU. Um dos locais mais comuns para encontrar problemas de cablagem é perto do conector do sensor de posição da árvore de cames. Se virem alguma corrosão, podem tentar limpá-la com algum produto de limpeza de contactos elétricos. Então, diagnosticaram o problema e estão prontos para corrigir esse código P03665. Se determinaram que o próprio sensor de posição da árvore de cames é o culpado, a correção é bastante simples. Basta substituí-lo. Mas antes de removerem o sensor antigo, é sempre uma boa ideia verificar a cablagem e certificarem-se de que não há problemas óbvios. Se a cablagem parecer boa, podem substituir o sensor de posição da árvore de cames. Assim que o novo sensor estiver instalado, limpem os códigos de erro da ECU e levem o carro para um test drive. E pronto! Esperemos que este vídeo vos tenha dado uma melhor compreensão do que significa o código de erro P03665, o que o causa e como corrigi-lo. Lembrem-se, resolver os problemas do carro por vocês mesmos pode poupar-vos muito dinheiro no mecânico e é muito mais gratificante também. Obrigado por assistirem. Se acharam este vídeo útil,
Não se esqueçam de gostar, subscrever e clicar no ícone do sino para mais dicas e truques de manutenção automóvel. Até à próxima! Não se esqueçam de curtir, comentar e se inscrever no canal para mais dicas e tutoriais automotivos.